O governo de Rondônia dará início à 47ª etapa da vacinação contra a febre aftosa, voltada para bovinos e bubalinos com idade de 0 a 24 meses. A vacinação é obrigatória e pode ser feita até o dia 15 de novembro. Já o prazo para comprovação do procedimento vai até o dia 22 de novembro nas unidades da Agência de Defesa Sanitária e Daron. Para comprovar a vacinação, basta o produtor apresentar nota fiscal da vacina. Todos os produtores que, após realizar a vacinação contra a febre aftosa, ele vem com o cupom fiscal da compra da vacina e a relação do gado aqui no Idaron, e a gente faz a declaração de vacina para o produtor. Rondônia hoje tem cerca de 14 milhões de cabeças de bovinos. Então, essa vacinação agora, nesse período, é uma vacinação um pouco diferente, né? Que é a vacinação de animais bovinos e bubalinos de 0 até 24 meses. Outro detalhe também que deve ser levado em conta é o acondicionamento dessa vacina, né? O produtor deve adquirir essa vacina em loja agropecuária. A loja agropecuária, a gente tem uma frequência de manutenção, de fiscalização nessas lojas agropecuárias para garantir a qualidade da vacinação. Tá? Então, o produtor deve adquirir a vacina numa caixa de isopor, numa caixa térmica, com bastante gelo, tá? Para que essa vacina consiga se manter de 2 a 8 graus. Tá? E lembrando também que a pistola deve ser sempre higienizada e calibrada de acordo com as instruções da vacina. Se a vacina for de 2 ml, vai ter que ser calibrado com 2 ml. Se a vacina for de 5 ml, vai ter que ser calibrado com 5 ml, tá bom? E outro detalhe também que a gente deve levar em consideração é aqueles produtores ainda que não fizeram o cadastramento das outras espécies. Nós estamos ainda realizando esse cadastramento, então o produtor pode vir até a agência Daron e informar a quantidade de rebanho que ele tem de outras espécies. Quais seriam essas? Suínos, caprinos e ovinos. Esses animais, ele pode vir fazer um novo credenciamento dessas espécies. Tá? Ele pode fazer também nesse período de campanha, não há problema nenhum, tá bom?